Olá, bem-vindos e bem-vindas à segunda temporada do programa Sala de Leitura. Aqui você fica sabendo de assuntos voltados para a formação do leitor, entrevista com escritores, ilustradores, contação de histórias, indicação de leitura e muito mais. Olha, no programa de hoje nós vamos ter uma entrevista, um bate-papo descontraído com o jornalista e escritor José de Castro. Então, não saia daí, nosso programa está só começando. A leitura é uma atividade proporcionalmente significativa aos resultados que se apresentam aos alunos. Ora, se esses alunos, sobretudo em idades mais avançadas, reconhecem que ler é fundamental para que eles se situem numa sociedade letrada, em contato com inúmeros canais de informações, não será apenas porque o professor diz, mas sobretudo porque experimentam os efeitos que a leitura passa a ser importante. E a literatura, enquanto produto de exercício intelectual e de prazer, torna-se primordial aos apelos efetivos para o desenvolvimento do gosto pela leitura. O aprendiz que exerce domínio sobre o objeto de conhecimento transforma o saber em capacidade, sabe? Habilidade, competência, modificando-se a si mesmo e o mundo que o cerca. É por esse motivo que se faz necessário ao leitor identificar o valor da leitura como um instrumento de emancipação e autonomia. Olha, emancipação, porque ele será capaz de encontrar na leitura o suporte de informação e experiência, permitindo-lhe o estatuto da criticidade por saber estabelecer, digamos, parâmetros de referência à diversidade de episódios do dia a dia que exigem julgamento e tomada de decisão própria. Autonomia, porque a leitura, pessoal, aponta uma série de possibilidades que vão caracterizar o leitor como aquele que sabe empreender a busca necessária ao conhecimento e à aprendizagem. Ao professor caberá a condução de todo esse processo, tornando claras para os alunos as múltiplas funções da leitura, provocando atitude receptiva, que insiram esses alunos no clima de prazer em aprender. É lógico que o ser humano é social, o que denota uma relação sempre vinculada com outras pessoas na troca de experiências, e é na mediação que o leitor pode ampliar a capacidade de ser, agir e estar no mundo. Assim, o aprendiz que necessita de apoio em um determinado momento do seu desenvolvimento intelectual será o mesmo a realizar posteriormente suas atividades sozinho. Daí a importância de um mediador de leitura, tanto no espaço escolar como na biblioteca, na família, na sociedade. Olha, e por falar em biblioteca, que espaço é esse onde razão e emoção se encontram, hein? Livros por toda parte. Um vai e vem de pessoas em busca do saber, ou simplesmente para ler uma boa história ou mesmo uma poesia. Assim é a biblioteca, um espaço de conhecimentos variados através de inúmeros suportes nos quais se ancora a informação. Os livros, quer sejam de literatura ou acadêmicos, ou de outros gêneros, oferecem ao leitor a oportunidade de sistematizar cultura, experiências de mundo e realidade social. Segundo dados do IBGE, o Brasil possui mais de 7 mil bibliotecas públicas espalhadas pelo país. O Sudeste é a região onde concentra o maior número delas. Bibliotecas escolares são mais de 50 mil. O fato é que os números ainda refletem um índice baixo de acesso ao livro e da democratização da leitura, que merece ser valorizada por meio de políticas públicas.
nunca será demais insistir nessa ideia da valorização da biblioteca como um local privilegiado para o desenvolvimento do gosto pela leitura e da formação do leitor. Minha dica de leitura de hoje é de um autor que eu sou apaixonado, George Orwell. E o livro é este aqui, ó. A Planta de Ferro. Pessoal, esse livro é mais uma das críticas sociais de Orwell, sobretudo ao capitalismo, à divisão de classes, ao socialismo. E ele faz de uma forma extraordinária. Conta a história da ambição do protagonista Gordon Comstock de desafiar a adoração do Deus do dinheiro e do status social. Orwell também é autor de livros consagrados como esse aqui, ó, 1984, que é uma outra recomendação de leitura, que eu sou apaixonado por esse livro aqui, e A Revolução dos Bichos, com o mesmo tom de crítica ao comunismo que ele condenava tanto na antiga União Soviética durante o regime de Stalin. Portanto, ficam aí as nossas dicas de leitura. Se eu tivesse o mundo em minhas mãos, iria alimentá-lo com muito amor e carinho, como faz o pássaro cuidando dos filhotes em seu ninho. Pessoal, esse é um trecho do livro O Mundo em Minhas Mãos, do jornalista, poeta e escritor José de Castro. É com ele que eu converso hoje. É difícil colocar o mundo em nossas mãos quando o assunto é leitura de literatura. Seja bem-vindo, Castro. É uma alegria, Adriano, estar aqui com essa abertura, né? Com esse livro que já está em segunda edição. Estou até aqui com o livro aqui nas minhas mãos, né? O Mundo em Minhas Mãos. O trecho do poema que você declamou está ilustrado aqui, olha. Não sei se dá para ver, né? Sim. Que é o pássaro cuidando do filhote no seu ninho, né? Então, esse livro me é muito caro, porque foi de um desafio, né? Para responder a pergunta, o que eu faria se tivesse o mundo em minhas mãos? Aí eu comecei a pensar poeticamente, claro, né? Então vem trechos de poema, além desse que você falou, assim, se eu tivesse o mundo em minhas mãos, iria aconchegá-lo junto ao peito com toda emoção, para ele pulsar em harmonia com as batidas do meu coração. Né? Então são coisas assim, e no final vem a proposta, depois que o aluno, que o leitor, leu essas várias provocações poéticas, veio o desafio, né? Escreva ou desenhe ao lado, tem uma página em branco, escreva ou desenhe ao lado o que você faria se tivesse o mundo em suas mãos. E eu tenho tido muitas surpresas agradáveis, Adriano, porque várias escolas propuseram esse desafio e as crianças escreveram certos livros baseados nesse aqui, olha, temos aqui O Mundo em Minhas Mãos, pré-escola nível 4, olha, da escola Eulina Augusto de Almeida, né? Então, são vários livros que tratam dessa questão, né, do que faria com o mundo. Esse aqui é um outro, de outra escola, que é da escola do CMEI Mônica Alves Amaral, né? E eu tenho uma gratidão muito grande às escolas que adotam os meus livros, porque elas adotam com o coração, e as crianças leem, e elas, além de ler, elas escrevem livros a partir dos meus livros. Então, para mim, não há uma gratificação maior do que essa. Esse reconhecimento, não assim de um tapinha no ombro, não, mas é de ver que a criança gostou, tanto assim que ela produziu alguma coisa que veio dela, inspirada no meu trabalho. Isso é uma coisa fantástica. Sem dúvida. E você percorre as escolas. Eu sei que você vai ter esse diálogo, esse contato corpo a corpo com a criança que leu, que acompanhou o seu trabalho, né? Como é a reação das crianças ao se depararem com o autor na escola, hein, Carlos?
Olha, Adriano, acontecem coisas assim muito engraçadas, né? Eu lembro que lá na Zona Norte, na escola jornalista Erivan França, tem uma sala de aula com meu nome. Aliás, lá todas as salas têm nome de escritores, de autores e autoras, alguns já falecidos. Por exemplo, a biblioteca Monteiro Lobato. Aí tem a sala Câmara Cascudo, mas tem a sala Ziraldo, que está vivo ainda, e tem a sala José de Castro. Tem a sala Cecília Meirelles, que já se foi, né? A sala Ruth Rocha, que ainda está presente entre nós. E a sala dos professores, em homenagem à Salizete Freire. Na época que eu fui homenageado, ela era viva ainda. Agora, essa homenagem da sala dos professores dessa escola jornalista de Ivan França é da nossa querida Salizete Freire, em memória agora, né? Então, nessa escola do Erivan França, a professora me contou o seguinte: no dia que eu fui para a inauguração da sala José de Castro, ela disse que um aluno, quando eu ia entrando, o aluno perguntou para ela assim: é aquele lá que já morreu? Porque na cabeça de todo mundo que é homenageado já faleceu, né? É. Então, se eu estava sendo homenageado, evidente que eu já tinha morrido também. É. Então, foi muito engraçado, né? E numa outra ocasião, aqui no PH3, acontece aquelas apresentações da culminância, dos trabalhos que os alunos fizeram e tal. E no final, né, eu me apresento, declamo poemas e tal, e depois reúne todo mundo no palco para foto com o autor. Aí, um aluno de seus 9, 10 anos chegou perto de mim, se aproximou com todo cuidado e perguntou se ele podia tocar em mim. Que coisa! Porque ele queria saber se eu era de carne e osso, que entendeu, coisa, Adriano? Que coisa! Então, eu abracei ele, claro que você pode tocar em mim, dei um abraço nele. Então, é muito bom esse retorno, né? É, claro. E numa outra escola, eu ia do pátio para ir para uma outra sala que ia me apresentar, aí veio uma menina dos seus 9, 10 anos, né, vestida de vermelho, tá, chegou perto de mim e falou assim: eu posso declamar um poema para você? Eu falei, claro. Ela falou, eu fiz para você o poema. Eu falei, melhor ainda, nossa. Aí eu falei, você deixa eu gravar? Ela falou, pode. Aí eu peguei o celular, aí gravei. Ela declamou um poema que no final diz assim: este foi um poema de amor, poeta do amor, né? Então, muito bonito. Esse vídeo já está postado no meu Facebook, está lá. Pode olhar, que é uma coisa muito legal. Ela declamou um poema que ela fez para o poeta, que ela leu e que ela passou a admirar e tal. Então, é muito importante a gente virar, a gente vir a ser uma referência. E isso nos dá mais responsabilidade com a nossa escrita. Isso. Aí também é a dimensão lúdica da literatura, né? São esses afetos que alcançam, né, o mundo imaginário e as sensações também do leitor. Mas, Castro, vamos nos reportar aos anos de 1990, quando você começou, juntamente com Salizete, Erileide, Joiran, no Prolê, Programa Nacional de Incentivo à Leitura aqui no Rio Grande do Norte, né? O que é que mudou daquela época para os dias atuais, Castro, quando o assunto é leitura e formação do leitor, hein? O que é que você acha? Olha, eu lembro dessa fase nossa, uma fase, digamos assim, um pouco heróica, né? Ufanista e muito bonita, que a gente ia. Nós éramos um grupo de oficineiros grandes, né? Joiran, né? Magna Fernandes, Silvana Amália, né? Flauzineide Moura. Ana Paula contava histórias, que ela fez um curso com você, inclusive, de contação de história. Éramos muitos. E eu lembro que era, às vezes, num polo reunia 800 ou mais de 1000 professores e professoras, né? Uma vez eu fui dar uma oficina de criatividade e imaginação, os alunos não couberam na sala de aula. Eu tive que ir para fora, debaixo de uma árvore, botar as cadeiras lá. Eram mais de 70 professores e professoras, né? Então foi uma época de muita efervescência da leitura e da escrita, que a gente sempre trabalhou junto, a leitura e a escrita, né? E assim que assumiu uma determinada governadora, Vilma de Faria, a primeira coisa que ela fez foi cancelar esses eventos.
Então, de lá para cá, eu percebo que o evento Proler, que sempre visitava os professores nos seus polos mais próximos, agora os mediadores têm que vir até a sede. Isso causa muito mais dificuldade, porque é uma coisa você ir até onde está, claro, o professor. Outra coisa é fazer o professor vir até você. E o alcance hoje é um pouco menor. Existe o Proler ainda, mas com um alcance bem menor. Eu lamento, eu acho que está na hora de a gente tentar reivindicar que o Proler volte a ter a mesma feição que ele tinha no passado, quando ele viajava pelo Rio Grande do Norte. Porque é diferente, né? É diferente. Aliás, vários comitês Brasil afora têm fechado, têm encerrado as suas atividades. O que é lamentável, né, Castro? Com certeza, com certeza. E a gente observa, por exemplo, você falou, abriu o programa, eu estava vendo você falar, a importância das bibliotecas. Olha, Parnamirim está passando por um problema sério. Nós precisamos zombrear professores, professoras, mediadores, mediadoras, para defender as bibliotecas, porque, segundo os administradores, os gestores, né, o secretário de Educação do município de Parnamirim, falta professores. Então, tira o mediador de sexto ao nono ano, fecha a biblioteca para colocar em sala de aula. Isso é um absurdo, porque fechar a biblioteca para dizer, não, o adolescente não precisa ler. Olha, a leitura é indispensável. Quando a criança está no ventre, as mães já leem, né? Tem aqueles projetos, né, que as mães leem para os filhos que estão no ventre. Isso. E teve um projeto de adoção, quando a mãe dá à luz, eu fiz esse apadrinhamento de doar um livro para uma criança recém-nascida, a mãe recebe o livro ali na maternidade com o compromisso de ler para a criança, né, ao longo do crescimento dela. Então a leitura deve ser feita em toda a idade. Aí você dizer que o adolescente não precisa de ler e retira o mediador da biblioteca e cerra as portas da biblioteca, isso é um crime. Claro. É um crime de educação, porque a educação, a leitura é educação. A biblioteca é uma sala de aula diferenciada, mas sim, é uma sala de aula. Sem dúvida. Inclusive, você faz parte de um movimento que se chama Por Amor às Bibliotecas do Rio Grande do Norte. Isso. Como é que estão as atividades para inserir essa perspectiva de revitalização e desse compromisso da inserção das bibliotecas como um espaço de democratização do saber? Como é que está? A gente levou um manifesto, uma carta, né, ao secretário municipal de educação com a reivindicação para que não feche essas bibliotecas do sexto ao nono ano. Então nós temos que programar novos movimentos, arregimentar mais profissionais, né, da educação, para a gente fazer um movimento, porque as coisas estão muito difíceis no Brasil de hoje. Né? Nós não temos aquele Brasil que a gente dizia, né? É o Brasil de pai caboclo, mãe preta e pai João. Nós temos um Brasil hoje que não adota os seus filhos, um Brasil que hoje está gerando um grau de violência contra a mulher, contra a comunidade LGBTQIA+, contra os povos originários. Há uma misoginia desenfreada na sociedade. Tudo isso nós temos que lutar contra tudo isso para que o nosso Brasil volte a ser aquele que a gente sempre acreditou e sempre esperançou no nosso coração. Um Brasil com uma educação libertadora, uma educação nos moldes de um grande Paulo Freire, que é um dos educadores mais lidos no mundo, e no Brasil tentaram destruir a imagem dele. Ele é o patrono da nossa educação. Então nós precisamos retomar esse Brasil. E o Rio Grande do Norte precisa ser um Estado leitor. Nós ainda não somos, como não existe um Brasil leitor, também o Rio Grande do Norte ainda não é um Estado leitor em sua plenitude. Precisamos alcançar isso. E as bibliotecas, as escolas, e nós escritores, e os nossos leitores, os mediadores, nós somos as pessoas, os principais a levar essa bandeira, a defender essa bandeira do livro, da leitura e das bibliotecas. Ô Castro, você escreve para adultos e crianças. Eu gostaria de saber quando você está produzindo para este mundo infantil. Como é todo o processo? Porque às vezes as pessoas me perguntam e honestamente eu sempre me embaralho em responder. Porque as coisas fluem. E com você, como é que acontecem?
Olha, é o seguinte, Adriano, você sabe que eu sou um autor infantil com 20 anos, né? Quando as pessoas perguntam assim, qual a sua idade? Eu brinco, eu tenho 20 anos de carreira literária. Porque foi em 2002 que eu lancei a Marreca de Rebeca. Não com essa capa, ela tinha outra capa. Sim. O ilustrador era Eliado França, né? E, então, era pela editora Paulus. Ele está na Bagaço, nunca parou, né, de ser editado. Cortou, saiu da Paulus e entrou para Bagaço, né? Então, assim, eu cheguei a ser um autor infantil meio por acaso, meio não tanto por acaso, porque o escritor, ele tem o germe da escrita nele. Agora, endereçar para o público infantil, eu nunca tinha pensado nisso. Por quê? Eu vinha de São Paulo, São José dos Campos, eu vinha de 2 anos de colunismo, de humor para adulto. E eu nunca havia escrito para criança, entendeu, Adriano? Nunca. Quando eu vi no Diário de Natal, Prêmio João de Barro, era o concurso literário em Belo Horizonte. Aí eu olhei no jornal, faltava 20 dias para encerrar as inscrições. Aí eu pensei, eu vou me inscrever. Era um desafio para mim. Eu não sabia o que ia sair. Fui para o computador, pensando que ia escrever histórias, que geralmente para crianças, né? É prosa, aquelas histórias e tal. Que nada. Só me vinham poemas na cabeça. Então, eu escrevi mais de 50 poemas. Aí dividi em 2 grupos, de 25 poemas, mandei para o concurso, com pseudônimo, e não deu em nada. Que ganhou foi prosa, né? Quem mandou eu escrever poesia, né? Então, assim, mas eu mostrei os poemas pro Elias José, não sei se você chegou a conhecer Elias José. Né? O Caixa Mágica de Surpresas e tal, né? Um autor fantástico. Aí ele falou assim, Zé de Castro, esses poemas estão interessantes. Por que você não manda para Paulo de São Paulo? Aí eu pedi o contato do Jackson Alencar, que era o editor na época, aí mandei 25 poemas para lá. E saiu a Marreca de Rebeca. Então, assim, eu fiquei surpreso de ver o meu potencial para escrever temática infantil. E como é que se dá esse processo? A gente tem que, na verdade, fazer um mergulho em si mesmo e buscar na fonte da infância a criança que você foi, isso, recuperar essa criança e agir como se fosse uma criança, para você entrar no universo dela com propriedade, para você não ser didático, para você não ser professoral, para não ser artificial, para ter aquela espontaneidade, né? Então, o fato de ter escrito 2 anos de humor no jornalismo me ajudou muito, porque você pode reparar que os meus poemas para criança quase sempre tem um toque de humor, como por exemplo, né, Casa Amarela, sem porta, sem janela, como saber o que há dentro dela? Gato no telhado, espiou pela fresta, ficou arrepiado, hora esta, depois sumiu. Ninguém sabe até hoje o que foi que ele viu. Casa Amarela, sem porta, sem janela, será que esconde um fantasma banguela? Vampiro vesgo, um olho gordo, remela? Casa Amarela, tão feia, tão bela, quem souber o mistério, que eu pinte em aquarela. Depois, se não se importa, você coloca uma porta na Casa Amarela, no meio da porta, uma tramela. Mas quando entrar, acenda uma vela. Isso as crianças adoram, Porque são jogos de palavras, não é isso? Exatamente, como na Marreca de Rebeca, tem o bode, come o que pode, o que não pode, come capim, come cerâneo, come orvalho, come sapato, come blusa, come agasalho. Então o bode vai comendo tudo. Aí numa escola o menino falou assim, o bode come gente também? A professora, não. Eu falei, cuidado com o bode, seu sapato ele pode tentar comer pelo seu pé, cuidado. Tá. Então essas coisas, né, que as crianças, se elas divertem com esse universo lúdico. O importante é trazer o lúdico para as crianças, sem a intenção de ensinar absolutamente nada, mesmo que ensine. Claro, claro. Inclusive você tem recentemente o seu trabalho, o seu livro mais recente, é um trava-línguas, não é isso? Isso, eu tenho dois, que foram os mais recentes, que são Um Pato no Prato e O Quem Cochicha o Rabo Espicha. Olha, Um Pato no Prato, né? Olha que bacana. Pessoal, olha só. Olha o acabamento desse livro. Um Pato no Prato.
Travando a língua. Ah, inclusive, Adriano, o ilustrador é o mesmo que ilustrou o seu livro do astronauta. É, Fendi Silva, maravilhoso ilustrador. Né? Então, aqui, por exemplo, eu brinco essa questão do humor e do inusitado. Por exemplo, numa parlenda tradicional, cadê o docinho que estava aqui? Ou cadê o tocinho que estava aqui? Aí eu peguei e substituí. Cadê o cocôzinho que estava aqui? O gato enterrou, porque lá o tocinho o gato comeu. Aqui eu não vou dizer que o gato comeu. É claro. Cadê o cocôzinho que estava aqui? O gato enterrou. Cadê o gato? Aí vai puxando, uma coisa puxando a outra, como na parlenda, né? Uhum. Que ela vai sempre até chegar ao final, né? Como tem as parlendas da semana, né? Quando eu chego, eu lembro muito da questão da leitura significativa, né? Que sempre deve ser um ponto de partida da gente. Quando você tem uma leitura que é significativa para a criança, ela abraça melhor a tua produção. Então, por exemplo, você parte do universo deles, parlenda. Eu chego, quem sabe aqui, elas vão declamar comigo, eu vou dizer apenas o primeiro verso. Hoje é domingo, todo mundo fala, pede cachimbo, cachimbo é de ouro, bate no touro. Aí eu fico regendo, né, aquela orquestra e tal. E depois eu falo, não, mas o meu é assim. Hoje é domingo, tem briga de gringo? O gringo é briguento, bateu no sargento. O sargento é abusado, brigou com o soldado. O soldado é baixinho, apanhou do vizinho. Vizinho é ignorante, bateu no elefante. O elefante é ruim de briga, apanhou da formiga. Aí eles morrem de rir nessa hora. O elefante apanhou da formiga, né? A formiga é valente, quis brigar com a gente é de paz, brigas, nunca mais. Aí eu estou ensinando a não violência, mas de uma forma lúdica. Sem aquela, gente, hoje nós vamos aprender isso. Não, nada sem disso. Sem a moral da história, nada de moral. Disso, né? Eles vão percebendo as coisas de uma forma natural. Natural. O valor é incorporado sem aquela coisa de você estar sendo professoral. Isso. Né? Pois é, Castro. E em contraponto, você também escreve Poetrix. Fala aqui para o telespectador o que é um Poetrix, meu camarada. Olha, Poetrix... Ah, inclusive é o seguinte, eu tenho que dizer que eu sou imortal da Academia Internacional Poetrix. Ótimo. Né? Foi criado em julho do ano passado. E é uma academia que reúne, congrega poetristas. Quem escreve poetriz é o poetrista, né? E o Poetriz foi criado pelo Goulart Gomes, um poeta baiano, em 1999, na Bahia, quando ele publicou o primeiro livro que ele chamou de Poetrix. É um gênero literário ou não? É um terceto que tem título, porque ele se inspirou muito no Haikai. O Haikai oriental, da tradição milenar, né, oriental. Só que o Haikai, ele não tem título. O Haikai é uma métrica fechada, na estrutura 5, 7, 5 sílabas métricas. Né? E o Haikai e o Poetriz é diferente. Inspirado não é a mesma coisa, porque, por exemplo, o Haikai, ele sempre tem que se referir a elementos da natureza. Uhum. O Poetrix não tem temática definida, é livre. O Haikai é sempre do tempo presente, uma contemplação de algo que você viu. Ele é meio filosófico, né? Contemplativo. O Poetrix pode viajar ao passado, se lançar no futuro, pode usar metáfora, e tem título, e a métrica dele é bem larga. São até 30 sílabas métricas, sem dizer onde que vai estar essa métrica. E no Haikai é 5, 7 e 5. É obrigatório ser essa estrutura, né? José de Castro, meu querido amigo, escritor, jornalista, muito obrigado pela sua participação aqui na minha sala de leitura. Esse programa que também é seu e é de todos nós. Espero outras vezes você aqui. Tá certo, será uma alegria, porque falar de literatura, falar de poesia, né? Isso aí, você sabe que me alegra demais, né? É. E a gente tem que sempre trazer a poesia no coração, né? E eu queria aproveitar aqui para lembrar, né, o nosso querido Bartolomeu Campos de Queiroz, que ele dizia sempre que ler é dialogar. Então, através da leitura, nós dialogamos com os autores, com as personagens, né? Então é muito bom estar num programa chamado Sala de Leitura. É uma grande alegria para mim. Pode me chamar quantas vezes quiser que eu virei correndo para cá. Muito obrigado. Que bom, meu querido. Tá certo. Olha, e para encerrar o programa de hoje, um poema. Um poema de Fernando Pessoa, neste livro aqui, ó. Poesias de Fernando Pessoa,
E o título do poema é isto, que diz assim: dize que finjo ou minto tudo que escrevo. Não, eu simplesmente sinto com a imaginação. Não uso o coração. Tudo que sonho ou passo, o que me falha ou finda, é como que um terraço sobre outra coisa ainda. Essa coisa é que é linda. Por isso escrevo em meio do que não está de pé, livre do meu enleio, sério do que não é. Sentir? Sinta quem ler. Um forte abraço e até o próximo Sala de Leitura. Tchau!